Olá, o meu nome é José Carlos Agostinho e venho apresentar a máquina de secar Toulon TTD60 com 60 kg de capacidade. Este modelo destaca-se pelo interface de fácil utilização, com uma operação rápida e sem erros. Tal como as máquinas de lavar TWE, temos presente a luz de estado a indicar de forma fácil o seu funcionamento. O seu grande volume proporciona uma capacidade extra em cada ciclo. O carregamento e o descarregamento ficam facilitados pela abertura ampla com as portas deslizantes. O modelo de 110 kg vem equipado de série com inclinação de 12 graus e desta forma a descarga torna-se rápida e fácil. No seu funcionamento destacamos o sensor de umidade e a velocidade variável do tambor, trazendo poupança efetiva de energia e também um tempo de ciclo rápido. Porta de filtro larga, que se traduz numa limpeza fácil do filtro de alto volume, com uma alta eficiência e de longa duração da sua vida útil. O seu design compacto possibilita a instalação de várias unidades sem necessidade de espaço entre elas. Desta forma, temos um espaço mínimo com uma capacidade máxima. Encaixe de exaustão padrão no topo torna mais fácil a configuração da lavanderia e facilitam os trabalhos de manutenção. Na manutenção, destacamos as tampas articuladas, facilitando o acesso técnico. Temos como exemplo a porta de fácil acesso ao quadro elétrico e também a porta de acesso à Poli, onde podemos ver o seu funcionamento. Desta forma, temos uma manutenção preventiva instantânea. Manga de documentos disponível para uma manutenção sem erros. Esquema elétrico simplificado para uma manutenção fácil. Controle de circulação de ar com borboleta de vácuo com uma eficiência sustentada. O tambor é totalmente isolado para a economia de energia.